Olá pessoal, estamos de volta com mais uma questão do preparando para a EPICAR Colégio Naval, tá? Tô sentindo falta, pessoal, tô sentindo falta lá dos comentários, tá? Aliás, eu pedi a vocês aí, tá? Me dá o retorno de como é que tá chegando a imagem até vocês e o som até vocês, tá? Para que eu possa adequar isso aqui, tá bom? Fico aguardando. Então vamos lá na questão. A questão é a seguinte, olha, ele dá um trapézio para a gente, base menor 1, lado não paralelo 1, lado não paralelo 1, ângulo de 30, ângulo de 30. Bom, tem diversas maneiras para fazer esse exercício, esse problema, tá? Uma delas que a gente poderia usar seria traçar por esse ponto uma paralela a esse lado aqui. Podíamos fazer isso, traçar uma paralela. Se esse ângulo aqui é 30, esse ângulo aqui é 30, ó. Correspondente. Tá? E aí, esse lado aqui vale 1, esse lado aqui vale 1 também. Certo? Bom, a área aqui é tranquila, né? Por quê? Repara, esse paralelogramo eu posso dividi-lo. Posso dividi-lo em dois de mesma área. Essa área aqui é igual a essa área. Hã? Muito bem. E essa área aqui eu vou chamar de S'. Hã? S' é fácil de achar. Por quê? 30, 30, 60. Esse ângulo aqui é 120. Então, a minha área S', ela vai ser 1 vezes 1, seno de 120, sobre 2. Tá? Seno de 120 é igual a seno de 60. Raiz de 3 sobre 2. Então, 1 vezes 1, vezes raiz de 3 sobre 2, sobre 2. Então nós vamos ter raiz de 3 sobre 4. Tá? Essa área S, que é igual a essa, simples de calcular também. 1 vezes 1, seno de 30, sobre 2. Seno de 30 é meio. Nós vamos ter meio sobre 2, 1 quarto. Tá? Essa área é S. Então, a área do trapézio é 2 vezes 1 quarto, essa área mais essa, 1 quarto, mais essa linha, que é a raiz de 3 sobre 4. Tá? Então a área nossa do trapézio, ela vai ser 2 mais raiz de 3 sobre 4. Está aí a nossa área calculada. Opção correta, letra A. Tá? Pessoal, deixa lá os seus comentários, compartilhe os nossos vídeos e dê uma divulgada no nosso canal, tá bom? Um abraço, olha o retorno, tá? Não esquece. Manda o retorno para mim, se tá legal o áudio, se tá legal o vídeo, tá bom? Um abraço, até a próxima.